Olá, bom dia. A segunda edição do Boletim Tempo de hoje já está no ar. E o prazo para a inscrição no Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, termina às 22 horas e 59 minutos desta sexta-feira, horário de Manaus. É importante lembrar que a inscrição só pode ser feita pela internet, no site do Enem, e custa R$ 68. As provas vão ser nos dias 5 e 6 de novembro. Em todo o país, mais de 5 milhões de pessoas já se inscreveram no exame. E a falta de luz é um problema em todo o Amazonas. E em Presidente Figueiredo, agricultores fizeram protesto contra as constantes quedas de energia na área rural do município. Dezenas de agricultores estiveram na Companhia Energética do Amazonas e Presidente Figueiredo pedindo explicação e solução contra a constante falta de energia na área rural. Esta agricultura fala que quando a energia vai embora, o prejuízo é grande. Todos os dias está faltando energia, estamos perdendo o nosso cheiro verde, o pimentão, estamos perdendo tudo lá por causa dessa queda de energia que está tendo lá. Segundo o gerente local, toda a extensão rural de Presidente Figueiredo equivale a 1.300 quilômetros de rede elétrica, que distribui energia para todo o município, e explicou que a empresa já está consciente da constante falta de energia e que o problema será solucionado em um prazo máximo de uma semana. Quando ocorre um curto-circuito nessa área, hoje não está protegendo porque houve a queima do equipamento. E nós temos aí já uma previsão de até semana que vem a gente já esteja regularizando a situação desses religadores. Este professor veio de outra comunidade tentar uma vaga no dentista, mas não conseguiu. Dia das Mães sem energia, cara, quase todo santo dia falta energia. Às vezes vai de manhã cedo, chega só a parte da tarde, às vezes vai à tarde, volta à noite. A aglomeração de pessoas causou tumulto na unidade de saúde do quilômetro 126. Vários atendimentos foram cancelados. Nós temos equipes que trabalham na zona rural diariamente, de segunda a sexta-feira, e acabam tendo seus trabalhos inviabilizados por essa falta de energia. Então a gente fica sem um atendimento odontológico muitas vezes. Com vai e vem de energia elétrica, vários eletrodomésticos apresentam defeitos. Na semana passada, os agricultores fecharam a BR-174 em protesto. A fila de veículos chegou a 8 quilômetros em ambos os sentidos, o que causou transtorno aos motoristas. Atualmente, a maior rede de distribuição de energia elétrica se concentra na área rural de Presidente Figueiredo. E a partir desta sexta-feira, quem não respeitar a nova sinalização no entorno da Arena da Amazônia vai ser multado pelo Manaus Trans. A mudança é para facilitar o tráfego na área durante os Jogos Olímpicos. Se você ainda não percebeu, o trânsito no entorno da Arena mudou. Primeira vez que eu estou passando por aqui. Pois é, mas mudou mesmo. São duas alterações. Desde o dia 4, a famosa Alameda do Samba inverteu o sentido. Agora, aquela área se tornou uma grande rotatória. Os especialistas chamam de sistema binário. Quem vem da Pedro Teixeira sentido Constantino Neri pode retornar para Lores Cordovil, que dá acesso ao bairro Alvorada. E a outra mudança foi naquela confusão da Pedro Teixeira em frente à Fundação Medicina Tropical, lembra? Na hora de pico aqui, o engarrafamento tanto de quem vem nos dois sentidos. Então, desde a semana passada, o Manaus Trans colocou uma sinalização para fluir o trânsito. Teve motorista que aprovou a nova medida. Eu creio que todos vão obedecer isso aqui, porque tanto para a esquerda como para a direita ficou ótimo para nós. Por exemplo, porque aí vinha direto e dobrava para cá, agora não, vindo assim está bem melhor. Agora, dobrar a esquerda para entrar no hospital é proibido. Em vez disso, o condutor deve dar a volta dentro do conjunto. É aí que a situação começa a complicar. Flagramos muitas pessoas fazendo errado. E esse agente de trânsito até aconselha. Apesar da sinalização tanto vertical quanto horizontal, a desculpa dos motoristas é ainda aquela do botão automático. Ah, já estava acostumado do outro jeito, não tinha percebido que havia mudado. Tudo bem, o Manaus Trans entende. São 15 dias para orientações e conselhos para os motoristas não realizarem as conversões erradas. Mas depois disso, é multa. Pois é, o prazo está acabando. A partir do dia 20, o órgão começa a autuar os motoristas. Então, até o dia 19, o Manaus Trans está aqui com os agentes de trânsito fazendo orientação. E a partir do dia 20, então, começa então, a fiscalização para os condutores que desobedecerem a sinalização que foi implantada. Então, não há como fugir da nova lei. É só prestar atenção nas placas e seguir em frente. E por causa dos Jogos Olímpicos, mais de 15 mil moradores do entorno da Arena da Amazônia vão ser recadastrados para trafegar livremente durante as partidas de futebol
em agosto. E é bom ficar atento para não perder o prazo, porque o credenciamento termina no dia 23. O trabalho foi de casa em casa. Gustavo cadastrou toda a família. Na minha família, já mais de 10 pessoas já se cadastraram, já fizeram os procedimentos base, né? Agora vamos aguardar as datas, né, para finalizar o restante dos cadastramentos, tanto dos veículos quanto pessoal mesmo. Francisco também não quer ter problemas nos dias de jogos na Arena da Amazônia. O pessoal tem necessidade, né, de sair, entrar, né, para casa e fica sem um cadastro. Fica ruim. Os militares colhem nomes, endereço exato e quantas pessoas moram ou trabalham no local. O cadastro é para todos os moradores, veículos e estabelecimentos comerciais que ficam no perímetro de até 1 quilômetro no entorno da Arena da Amazônia. Esses policiais militares estão atuando em conjunto com os bombeiros para prover a segurança, né, desses militares no entorno da arena, né? Nos dias 4, 7 e 9 de agosto, a Arena da Amazônia vai receber 6 jogos em 3 rodadas duplas do masculino e feminino de futebol do torneio olímpico. Nesses dias, a circulação no entorno da arena vai ser controlada. O objetivo é cadastrar 15 mil pessoas até a próxima segunda-feira. E os moradores que perderem os prazos devem ficar atentos para não correrem o risco de não poderem trafegar no dia dos jogos. Deixamos no correio, na residência, um panfleto, né, com endereço, que seria na própria Arena da Amazônia, comparecendo lá com os documentos necessários. Esse panfleto vem dizendo o endereço e os horários para atendimento. Além de fazer o credenciamento, este comerciante já está na expectativa de vender mais durante os jogos. A expectativa é alavancar no mínimo uns 300% as vendas aí. O nosso investimento maior aqui será na parte de bebidas, né? E a gente está com mais ideias boas aí para atrair bastante os turistas. A entrega das credenciais para os moradores começa no dia 13 de junho. Todo um esquema de segurança será montado para receber as 8 seleções que vão jogar em Manaus: Japão, Colômbia, África do Sul, Estados Unidos e a seleção brasileira pelo feminino. Quase todos os ingressos já foram vendidos. Aproximadamente 80% dos 3 dias de rodada dupla já foram vendidos, informação que nós temos da própria Rio 2016. E para quem quer conhecer de perto os bastidores e o mundo da ópera, uma exposição no Manauara Shopping traz figurinos e fotografias de 13 óperas que já foram apresentadas no Teatro Amazonas. Seu Abraão trouxe toda a família para conhecer as roupas usadas pelos artistas nas óperas. Isso chama a atenção, né, do público, para que venha deslumbrar essa beleza tão importante. Roupas inusitadas, coloridas e de época. E é isso que desperta a curiosidade de quem passa por aqui e o interesse de quem nunca assistiu uma ópera de perto. Catrine só assistiu pela televisão e, apesar do estilo dos figurinos não ser de sua época, bastou olhar de pertinho para querer conhecer o espetáculo. Muito diferente, também não sendo do meu tempo, né? As cores, os personagens. Aqui nessa exposição de figurinos e fotografias estão amostras de 13 diferentes óperas. Uma maneira de poder divulgar ainda mais a ópera, né, nesse período agora que está acontecendo no Teatro Amazonas, e uma forma das pessoas poderem tomar contato com uma cultura bastante diferente, já que ópera não é algo tão comum das pessoas poderem assistir. E para quem trabalha com roupas, vem olhar cada detalhe em como são feitos os figurinos. Aí acho ele maravilhoso, porque são coisas antigas, né? Roupas antigas, que não pode usar hoje, né? Mas só em óperas. A exposição fica nesse shopping localizado na zona centro-sul da cidade até o dia 31 de maio. A segunda edição do Boletim Tempo Manhã termina aqui. Eu espero você amanhã.